Uma. Jonathan. Oi. 3-0 Testa um aí. Mengão. Vai. 3-0 o quê? 3-0 Mengão. Cara, mas os meninos não tá morrendo pra Tizil, não, mano. Será que não tá dando reflete? Não? Ah. Aí agora os meninos não estão morrendo? Caramba, velho. Não consegui acertar ali, cara. Eu deveria ter esperado um pouco mais pro canto, cara. Tenta mais um aí. Não? Sai, sai. É muito skill, velho. Tem dois shapers, hein? É da. Tem isso. É que seu Lich é ó, fazendo de ano. Agora vai, vai. Cule, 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 cule. A Tiziri tá focando nos meus minions. Não. Já chegou o Cortex. Agora juntou tudo aqui. Pega cule, pega cule, pega cule, pega cule. Ah, velho. Muita gente ali em cima de mim. Eu acho que dá easy. Quer que tenta mais? Tem mais dois portais. Tenta mais dois. Vixe. Tizir, Tizir vai morrer. Eu, aí, matou a Tizir. Sai daí, sai daí. Ou fica. Sai, sai, sai. Só falta o Cortex. Cortex, o Elder não apareceu ainda. Eu não lembro de ter matado o Elder, não. Cadê? Aí, estourou já, pode voltar. Aí, cadê o Cortex? Ah, foi? Easy clap. Rapaz. Volta aí. Acho que tem um portal lá ainda. Pega as coisas aí. Primeiro tem certeza, né, Mizinho? Não, eu tô aqui, eu não saio com a tua. Ah, tá, entendi. Pô, pensei que tu mandou ele e não tinha saído. Bora junto. Caralho, mano.